Boa tarde, estamos aqui com o quadro de hoje. O Simão Dentinho e a Márcia Ananzinha, os irmãos que aplicava golpe no Pelourinho. Ele levava ela pra noite e ela roubava os clientes. Vamos ver com o Zebim o que aconteceu. Joga duro, Zebim. Bom, seu Zé! Boa tarde, seu Zé! Estamos aqui direto da 7ª Delegacia. Roda a vinheta, Zebim. Seu Zé, esse quadro é muito interessante, seu Zé. Os irmãos, conhecidos como Dente, o Simão, e a Márcia, conhecida como a Pequena, estavam fazendo um golpe no pelô, seu Zé. Ela seduzia seus clientes e levava pro Simão levar tudo. Os clientes saíam nuzinho, seu Zé, nuzinho. Até a cuequinha ele levava, seu Zé. Bom, oi, Ninho. Tudo bom, Ninho? Você sabe que essa casa caiu, né, Ninho? Tá nada bom, tá nada bom. Ele disse que tá nada bom, claro, né? Essa casa caiu, Ninho. Essa casa é de laje, Ninho. Quanto tempo aí, né? Minha casa aí inteira, tá ligado, né? Mas graças a Deus tá de ferro, graças a Deus. A outra tá aqui, seu Zé, querendo esconder a casa. Tem que mostrar a carinha, seu Zé, vem a carinha. Ninha, você não quer ver essa carinha não, né, Ninha? Mostra a cara séria, passa com raiva, passa com raiva. Sua casa caiu, boninha. Caiu não, minha casa não cai não, minha casa é de laje. Vai cair assim. Agora você vai roubar lá, ó, na casa do diabético. Vai cair a sua casa, velho, que um dia quando a gente sair de lá. Bandido não demora na cadeia, não. Opa aí, seu Zé. Ela tá me ameaçando, seu Zé. A casa dela é que... Agora, Zé. Sabe onde é a casa, Zé? Pra roubar lá, Zé, na casa de diabético. Vai ter que roubar o delegado de um portelinha, viu, Zé? Diga, seu Zé. Rapaz, você viu a cara que ela te olhou, Zebim? Essa mulher é outra brava, viu? Rapaz, o Dentinho, mais um dente aí, Dentinho. Ela é pequenininha, mas ela é perigosa, viu, Zé, a bichinha. Rapaz. É perigosa, seu Zé. Dentinho disse que a casa dele não caiu na sua casa de terra, Dentinho. É inteira, sim. E por que não caiu, Dentinho? Porque tá bem pregada. Rapaz, quer dizer que você levava até a cueca do cara, rapaz? É o seguinte, ó. Eu tô armando aí fazer vinho, tá ligado? Tá ligado que negócio de rabo de saia. Então, tá armando aí uma treta pra ele muito forte, tá ligado? Pois vai chamar ele na escolta e vai passar o rodo nele. Mas ele vai até a cueca. Ele gosta de entrevistar ladrão, né? É isso que vai entrevistar ele. Olha, Zebi, diga ele que você tem fé em Deus e que essa nada vai te abalar.